Bom dia a todos os cidadãos de Paranatinga. Quero aqui falar que estamos recebendo uma viatura Hilux 4x4, esforços de todos os munícipes de Paranatinga. Nós queremos fazer o agradecimento ao nosso comandante-geral, Coronel Assis, a nossa comandante regional, Coronel Franciane, nosso comandante do batalhão, Tenente Coronel Cleito, que não mediram esforços para que essa viatura estivesse aqui para atender a municipalidade de Paranatinga. Queremos fazer agradecimento também à FEConseg, né, a Federação dos Conselhos Comunitários, que nos ajudou e muito, a figura do presidente Danilo e o nosso Conseg aqui de Paranatinga, na figura do nosso presidente Marcelo. Então nós agradecemos aí o conselho da comunidade, que é essencial para o trabalho da Polícia Militar, tanto na parte de fiscalização, como também para aí trazer recursos e meios para nós atender melhor a sociedade. Nós também queremos agradecer os nossos parlamentares do Estado de Mato Grosso, em especial o deputado Carlos Avalone, o deputado Nininho, a deputada Janaína Riva e o nosso delegado Claudinei, que não mediram esforços para trazer essa viatura para cá. Também a senhora Lindineide, que fez o contato aí direto com o deputado Carlos Avalone, o nosso prefeito municipal Marquinhos, os nossos vereadores aqui de Paranatinga, que também fizeram seus contatos com seus deputados, e hoje nós podemos ter aí uma viatura para atender a nossa comunidade rural. Nosso município é grande em extensão territorial, são 24 mil quilômetros quadrados, nós temos localidades a 350 quilômetros do município, da sede do município, então é uma área extensa e nós precisamos de uma viatura que nós possamos atender essas comunidades. Então nós agradecemos aí o empenho de todo mundo, quem ganha com essa viatura é os munícipes de Paranatinga. Meu muito obrigado a todos. Desculpa se eu esqueci algum nome de quem colaborou para que essa viatura possa estar aqui na nossa cidade. Então, meu muito obrigado a todos. Bom dia.